close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Bom, meninas, como vocês viram, coloquei roupa já pra lavar, botei umas da Laurinha que tava suja, né, pra lavar, dei uma lavada depois na minha lavanderia logo, dei uma boa lavada lá na lavanderia, e logo em seguida tomei um banho, ó, lavei o cabelo, hidratei o cabelo lá mesmo no chuveiro, aí eu vou deixar ele aqui dar uma secada ao natural, pra depois escovar ele, e é isso, gente, é cuidando nas coisas e se cuidando também, né, meninas, então é isso. Beijo, volto já com vocês. Laurinha tá aqui, ó, brincando, né, Laurinha? É. Tá brincando de quê? De coxinha de loja. Oxente, tá brincando de quê? De na loja. Ah, menina, não vai entender essa conversa grega. É por causa da loja. Quem é que tá aí com tu? Quem é? Quem é? Quem é? É Bebê Live. Eita, Bebê Live chiclete, né, Laura? É. Tu ama Bebê Live? Sim, eu amo Bebê Live de doutora. Tu ama o quê? A Bebê Live de doutora. A Bebê Live de doutora? E essa daí, você ama? Ela fica escondida. O que que fica escondida? A Bebê Live e a doutora. Tá escondida onde? Oxi, na minha mesa. Oxi. Ah, essa é a Bebê Live doutora, é? É não, a Bebê Live. A Bebê Live é diferente. Ela come comida, tem mocinha, tem moedas. Tu quer ganhar o quê? Bebê Live de doutor, pué. Quer ganhar o quê? Bebê Live de doutor, pué. Ué? Tu fez o que ontem na médica? Exame. Exame de? De quê? De sangue. Diga para as meninas que nem chorou, não foi? Foi. Eu nem chorei, menina. Tirei sangue, não foi, Laura? Foi. Quer ser doutora, né? Não pode chorar, né? É. Tem que ser uma mocinha, né? É. Ai, não tá entrando! Ontem eu fui fazer exame de sangue, né? Que eu pedi a médica dela pra passar aqueles exames, né? De sangue, urina, fezes. Ai, tá entrando! Aí ontem de manhã, logo cedinho, eu fui fazer com ela. Ela nem chorou. Ela já tinha feito outra vez e nem chorou. E essa moça é bem legal lá no laboratório que eu faço, né? Oi, pessoal! Ela tirou da outra vez e foi ela de novo, né, que fez na Laurinha. Aí. É muito bom. Foi aqui, não foi, Laura? Foi aqui, ó. Foi. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Escovei o cabelo aí, como vocês viram. Já ajeitei a Laura, já levei pra escola. Ai, gente, é tanta coisa que não dá nem pra gravar tudo. Tinha que ter uma câmera, assim, andando comigo 24 horas, né? Aí já deixei a Laura na escola. Já tô aqui em casa, ó. Tô aqui sentada no sofá, sequei o cabelo, ó.
E tô aqui assistindo um programa de culinária que eu gosto muito. Então eu tô aqui assistindo, né, um tempinho para dar uma descansada. E depois, gente, eu quero ver se eu dou uma arrumada no meu guarda-roupa. Está precisando urgente dar uma arrumada no meu guarda-roupa. Sabe aquela coisa, vai mantendo, vai mantendo, vai mantendo, chega uma hora que a gente não mantém mais e começa a fazer uma baguncinha. Tá assim o meu guarda-roupa. Então, vou ter, terminar de assistir aqui o programa pra ir, né, dar uma limpeza assim por dentro, porque, gente, o guarda-roupa é fechado e entra poeira. Não sei como, mas entra pelas brechinhas. Então é isso, meninas. Volto já com vocês limpando meu guarda-roupa. Beijo, beijo, beijo. Acabei pegando o travesseiro, né? E deitei aqui para assistir o programa de culinária. E nem que eu peguei no sono. Ai, gente, dormi. Sabe aquele sono que você dorme que nem percebe? Foi agora. E são já, ó, 4h19, ó. 4h19, eu ia limpar ali o meu guarda-roupa. Eu não sei se eu deixo para limpar quando eu voltar com a Laurinha, daí eu limpo de noite assim, que eu gosto também de limpar ele à noite. Ai, não sei se eu deixo para limpar ele agora amanhã, não sei o que eu faço aqui. Eu sei de uma coisa, que eu vou ali agora fazer um cafezinho para tomar, para despertar. Para despertar, gente. Ai, meu Deus. Então é isso, meninas, estou aqui, ó, ainda deitada. Mas eu vou agora ali fazer um cafezinho, vamos despertar, vamos acordar, né? Bom, meninas, nem falei mais com vocês, nem arrumei meu guarda-roupa, tomei o café, né, que eu disse a vocês que ia fazer um cafezinho para tomar. Aí eu tomei um café e, gente, o tempo foi se fechando, sabe, para chuva. E daí eu aproveitei para ir buscar logo a Laura. Então eu fui buscar a Laurinha, já tá aqui dormindo. Lindo, gente. Hoje ela nem esperou tomar banho, já tá aqui dormindo. Chegou acordada, mas enquanto eu fui ali, ela já dormiu aqui no sofá. Então é isso, gente. Aí eu vou deixar pra limpar o meu guarda. Tem hora que enrola, viu? Tem gente que acha que é fácil pegar uma câmera, filmar um telefone, lá, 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 lá. Mas tem hora que a língua enrola, né? As palavras saem erradas. E a gente só vê quando vai editar o vídeo é que a gente vê que falou errado. Mas é assim, né, gente? Vocês entendem aí, né? Do outro lado. O que a pessoa quer. O que eu quis dizer, né? Amanhã é que eu vou deixar pra limpar o meu guarda-roupa. Amanhã de manhã eu dou uma limpada nele mesmo. Não vou limpar ele agora. Laurinha tá aqui dormindo, eu vou já tomar um banho, jantar e por hoje é só, gente. Então amanhã eu volto mais com vocês, tá bom? Um beijo e até amanhã, meninas! To create a song, I don't wanna make